Ao vivo! Estamos ao vivo! Show de bola. Opa! Gostaram da introduçãozinha ali, do contagem regressiva? Eu Ao achei que vivo! tinha tocado. Eu tava procurando aqui no meu Windows onde estava o alarme, cara. Até assustei. Show de bola! Eu tava esperando só abrir aqui no YouTube e aí Muita começou. produção. Não, a Muita produção. produção Não, incrível. tá bombando. Boa noite, galera do chat. Boa noite, Felipe Baltazar, aí que tá desde as 7 esperando a live começar. Boa. Boa noite pro José, pro Fernando. Vamos chegando aí, a galera recebe a notificação e vai chegando. Enquanto isso aí, acho que eu não sei se. Diego, se apresenta aí pra gente enquanto a galera tá chegando. Eu acho que para quem não te viu no Zamani Summit, para quem vai ver o vídeo depois na gravação, fica pra posteridade aí. Legal, obrigado. Antes que nada, eu queria dizer que é muito legal para mim estar participando do Monkey Nights. O ano passado, no Summit de Floripa, eu fiquei com um adesivo do Community Member, só que não tinha tido essa oportunidade. Agora já estou suscrito, estou vendo os vídeos, os conteúdos que vocês estão subindo, a contribuição da galera da comunidade aí. Então. Isso, Verdão. As contribuições da galera, e eu até falei também no Zamani Summit, a comunidade brasileira é muito bonita, muito profissional. Eu acho que tem um nível muito legal. E também estou vendo colaborações que antes não tinha visto por alguns canais e tal. Eu achei bem legal. Mas me apresentando, eu sou o Diego Bonilla, eu sou uruguaio, mas me sinto também brasileiro. Eu aprendi a língua lá em Santana do Livramento, fronteira com o Uruguai. E se bem eu estudei no Uruguai, por exemplo, não estudei português, eu aprendi na rua o português. Então, já também avisando, possivelmente eu não conjugo bem os verbos, tem algum erro ali de sintaxe, semântica e tal, mas a gente vai dando um jeito e solucionando. Então, quem sabe eu também pare em algumas. Se eu tenho dúvida de alguma palavra, eu pergunto para vocês. Então, essa palavra faz sentido, não como é? Ou quem sabe sair em inglês, em espanhol, alguma coisa vai sair. Mas é isso. Eu moro em Montevidéu e sempre que posso vou para o Brasil. E eu, novamente, é muito, muito grato para mim participar dessa live com a comunidade do Brasil, Xamarin. E é isso. Não, Acho que cara. faltou a introdução, mas depois eu adiciono alguma coisa. Show, o prazer é nosso, cara. E aí, boa noite, Magu. Cara, eu Sumiu só na quero. última live. Não, cara, semana passada eu não tinha condição nenhuma, estava muito cansado. Mas, cara, prazerzaço receber o Diego aqui. E só uma coisa, cara, fica tranquilo em relação ao seu português, que ele é muito melhor que o do Ângelo. Não que isso seja um elogio, né? Ter um português melhor que o do Ângelo, mas fica bem tranquilo que ele é brasileiro e ele erra pra caramba. Então, de boa. A barra do não é muito alta do Ângelo. Então fica bem tranquilo, né? Todo mundo aqui tem português intermediário, então tá de boa. Beleza. E cara, sua palestra foi uma das palestras assim, a régua agora já, se a régua do né, se a régua do grupo aqui que apresenta o Monkey Night não é tão alta, a régua do Zamarin Summit desse ano foi uma coisa que não vi em nenhum outro evento assim, foi muito boa. E a sua palestra foi uma das que eu gostei bastante também de ter acompanhado, assim. É um tema que eu vejo pouca gente abordando, principalmente com profundidade e com várias novidades, né, que você abordou nela, por exemplo, que não quero dar spoilers, mas então é um tipo de conhecimento avançado que não deveria ser, né? Eu acho que a gente deveria fazer mais, mas que bom que você está trazendo esse conteúdo para compartilhar com a nossa comunidade. Então, boa noite aí para quem vai acompanhar a gente agora ao vivo e bom dia, boa tarde para quem vai acompanhar aí a gravação depois. Show de bola. E aí, por último, o Berdan também está sumido na última live, está estudando, tá? Azar. Tô de volta, sempre bom. Eu me perdi nos meus horários aqui, mas a gente já combinou, direitinho, agora tá tudo certo.
Boa noite, pessoal que está assistindo. Boa noite, Will, Magu, Diego. Faço do Magu as minhas palavras sobre a palestra do Diego, mas queria relembrar que não foi só no Summit desse ano que a régua foi levantada pelo Diego, já no ano passado, aqui em Floripa, com a palestra sobre débito técnico, dívida técnica, né? Que foi muito bem recebida, muito bem comentada, muito bem falada pelo pessoal. Então, eu queria, na verdade, mais uma vez agradecer, Diego, por você estar aqui com a gente, compartilhando conhecimento, né? Aqui no sul do continente, a gente está tudo perto, né? A gente está em países diferentes, mas estamos todos perto. É verdade. Queria te agradecer mais uma vez, obrigado por estar aqui com a gente, compartilhando com a galera. E vamos lá, vamos ver o que tu tem para mostrar hoje de novo. Eu acho que o legal é que as pessoas elas ficam felizes de estar aqui com a gente fica mais feliz de ter elas topando participar aqui, é muito legal. Pessoal, antes de passar a palavra para o Diego, eu vou postar uma pesquisa que faz parte do Diego, depois pode falar um pouquinho mais, mas é uma pesquisa para entender a experiência da galera com bindings, então tá aí no chat, quem puder responder é legal, para a gente ver. Como está a experiência de vocês, aí o Diego depois pode contar um pouquinho mais da pesquisa, ele pediu para a gente compartilhar. Diego, quando você quiser começar, só compartilhar. A audiência Excelente. rotativa é toda sua, como diria algum programa de TV aí que eu não lembro o nome. Excelente, vamos ver se vocês estão vendo a minha câmera, a minha tela. Aparecendo aqui. Eu acho que estou precisando de uma Tu tá no Mac? Sim, não, eu estou precisando aqui um acesso. Lá no Isso. Isso. Provavelmente tem que reiniciar o navegador, tá, Diego? Fica tranquilo. Ah, ok. Desculpa, eu não fiz isso antes. Não, não, relaxa. A gente já tá acostumado com a Apple Claro. sacaneando as lives. Vamos lá, aí, ok, vou sair e entrar de novo. Beleza, enquanto isso a gente vai dando boa noite aqui para a galera, para o Anderson Almeida, boa noite, para o Eric Kleber Santos, manda um salve para a galera, para o Tonhão sem acento, fala aí Tonhão, para o Emerson, para o Balivo, tá aí também, para o José Donizete, o Fernandão já dei boa noite lá, o Felipe também que estava aí desde as 7. Vamos chegando aí, galera. Deixa eu divulgar um pouco mais aqui enquanto isso. O Felipe tem que contar pra gente o Mago Points depois. Posta aí, Felipe. Legal, tá aparecendo aqui. Diegão, pode ficar à vontade, cara. Excelente. Obrigado, pessoal, pela bem-vinda, todos os assistentes no dia de hoje. E esse link que o William compartilhou, a ideia é entender um pouco como é que está a galera aqui no Brasil, na comunidade, relacionado aos bindings, às experiências que vocês têm tido. Ali, uma das perguntas que eu faço são as dores que o pessoal tem tido, para um pouco também aproveitar e falar disso, dos desafios relacionados e também da quantidade de bindings nas plataformas. Uma coisa também, eu não vou estar vendo agora, eu estou apresentando, então não estou vendo as perguntas, mas a gente vai fazer ali no meio. A gente vai primeiro começar com o primeiro contexto, depois começar com o Android e depois iOS. E no meio, quando a gente terminar com o Android, vamos deixar um momento ali para responder perguntas, dúvidas que surgirem. E depois também no final, e claro, já fico à disposição pela questão de bindings, também por Technical Debt, um tema que também me apaixona muito, F-Sharp e, não sei, muitos outros temas relacionados a Xamarin, eu já fico à disposição aí para bater um papo, para avançar um pouco mais e compartilhar, e escutar, e aprender, e juntos seguir crescendo essa comunidade tão legal que existe no Brasil. Eu sou o Diego Bonilla, eu sou o CEO e cofundador de Nareia, uma empresa que tem o um nome em homenagem ao português, na areia, né? Uma criação a partir dessas palavras. A gente fundou Nareia aqui em Uruguai, mas com esse
sabor brasileiro também. O meu Twitter e também GitHub e as redes e tal, vocês podem me achar com De Bonilla na Areia, com dois L's. Eu também sou co-organizador do Xamarin Nui, que é a comunidade de Xamarin aqui no Uruguai. Então também são todos bem-vindos a participar dos meetups e tal, que a gente está fazendo agora online. Quem quiser também, eu vou compartilhar depois, quem quiser tanto se somar na comunidade, como se somar em Areia, a gente está procurando ativamente desenvolvedores Xamarin, nós estamos focados em Xamarin 100%, então eu vou deixar alguns links ali para entrar em contato e estar um pouco mais perto. Então vamos lá. A live de hoje vai ser relacionada aos bindings. Eu chamei arte ali, não por ser romântico com o nome, né, ou aumentar, senão que realmente eu acho que é um processo bem, que tem partes automatizadas, partes que a gente tem ajuda de ferramentas várias, mas também tem muita parte de fazer trabalho à mão, trabalho bem artesanal, que por definição é o trabalho de desenvolvimento de software, mas que particularmente com as binding libraries em Xamarin tem essa questão de combinação, trabalho automático, mas também automatizado, mais trabalho manual. Então é por isso que eu chamei a arte dos bindings em Xamarin para iOS e Android, que é o que a gente vai estar trabalhando hoje, vendo, analisando hoje. Então, o primeiro, para entender, eu acho sempre importante botar um pouco de contexto de onde surge, digamos, particularmente esse estudo, análise em profundidade e compartilhamento de informação, objetivo dessa talk, desse intercâmbio é gerar informação organizada que permita ser a referência quando um desenvolvedor Xamarin tem que trabalhar com binding libraries em Xamarin, já seja em iOS ou em Android, com os diferentes sabores que existem. Então, a motivação vem pelo lado de fazer bindings, vem principalmente, ou uma delas importante, é o reuso, reutilização, o que a gente procura desde, não sei, eu gosto de pensar também no passado e o que tem na história e o que tem acontecido, lá pelo 70 com orientação a objetos, surgia a possibilidade de fazer um reuso incrível dos objetos, então todo o paradigma foi definido e tinha uma esperança ali, uma expectativa importante de ser mais produtivos a futuro, ou seja, permitir uma forma de reutilizar, reusar, não reinventar a roda. E esse conceito é importante em orientação a objetos. Eu acho que não se conseguiu o que no início tinha se posto como intenção, mas por diferentes variáveis que a gente pode filosofar outro dia, bater um papo. Mas concretamente em Xamarin, todo o ponto de desenvolver em Xamarin é relacionado a poder reutilizar, a poder compartilhar esforço, ou seja, botar o foco no que realmente importa. E o que realmente importa é solucionar coisas para as pessoas, ou seja, solucionar problemas, desafios para a humanidade, né? Também romantizando um pouco mais, termina sendo isso. O objetivo é poder dar valor ao usuário. Esse é o objetivo principal. É a motivação particular minha de começar com o Xamarin lá por 2012, 2013, tinha dois anos de criado a empresa Xamarin e as ferramentas, não existia a Xamarin Forms, e o que aconteceu era, já existia o problema de, ok, eu desenvolvia em Android com Java, em iOS com Objective-C, mas eu vi que não, eu estava nos meus começos lá por 2010, eu já vi que não ia conseguir ser realmente muito profissional nas duas, porque são indústrias bem diferentes, plataformas bem diferentes, linguagens incrivelmente diferentes, Objective-C e Java. Então, a minha motivação particular, e possivelmente a de muitos de vocês que estão assistindo agora, foi, Xamarin era a solução de poder compartilhar código, de poder realmente ser profissional, ser muito bom
em cada plataforma, em Android e iOS, porque não tinha que aprender duas, não só linguagens, diferentes ambientes de desenvolvimento, etc, etc, diferentes, senão que tínhamos a possibilidade de, com o C Sharp, ser muito bons em iOS e Android, claro, conhecendo os conceitos, que muitas vezes são deixados de lado, mas são importantes. Mas eu sei que falar isso nessa comunidade é um pouco redundante, né? Mas só para reflexionar, é importante os bindings, porque nos permitem reutilizar. Reutilizar o quê? As libraries que já existem para iOS e para Android em outras linguagens, trazer elas para C Sharp, trazer elas para Xamarin, e poder não reinventar a roda, o objetivo principal que tem. E também um pouco relacionado, e isso também é algo que a gente vive no dia a dia, é a competitividade. Ou seja, Xamarin é uma plataforma, uma app platform competitiva, porque permite essa possibilidade de alguma coisa, que já algum código, alguma library que já estiver funcionando em outra linguagem, trazer ela para Xamarin e não ter que começar do zero. Então, quando a gente fala agora, muito popular, Kotlin, React Native e muitas outras, é importante para Xamarin, pensando como produto para Xamarin Forms, a possibilidade também de integrar o código que já existe e assim ser competitivo, ser produtivo, etc. Então, isso por um lado. Por outro lado, a motivação concreta dessa preparação agora é de reunir informação que está por diferentes lugares. É um projeto concreto que surgiu lá em janeiro. Em janeiro, a gente tem oficinas aqui em Montevidéu, mas em janeiro a gente foi para Punta del Diablo, uma praia muito bonita aqui do Uruguai, e a gente abriu oficina, a escritório lá. Então, estando ali, surge um projeto bem desafiante, onde basicamente existia uma SDK que implementava Fido. Fido é um standard de autenticação biométrica, e basicamente estava dada para iOS em Swift e em Objective-C e em Java para Android. Existia ali. E o objetivo era poder usar ela em Xamarin. Surge esse projeto. E eu falava com o texto lá, estando lá na praia, mas trabalhando, e todo mundo estava com muitos projetos, não tinha ninguém disponível, e aí eu acabei tomando o projeto e sendo o Severino. Quando eu falava com o Magu sobre a temática para a palestra do Xamarin Summit desse ano, eu gostei porque ele usou esse conceito, né, do Severino, esse personagem da televisão, mas que acabou na cultura popular sendo isso, sendo alguém que resolve com poucas ferramentas ou com as que ele tem ali à mão poder resolver. Então eu tinha feito bindings no passado, lá em 2013, 2014, onde foi um momento muito forte e popular dos bindings, até 2015, até onde eu acho que acompanhou também o crescimento de Xamarin. Tem alguma pergunta? Ah, não, desculpa, eu achei que tinha escutado alguma coisa. Então, nesse momento, ali foi muito popular. Depois eu acho que baixou um pouquinho a popularidade. E agora me topei de novo com isso. Eu disse, meu, tem muita informação, tem que poder reunir ela. Porque não é que esteja difícil de entender, ou que não exista comunicação, ou que seja pobre a documentação. Não é exatamente isso o que... Mas acontece que é complexa por definição, porque a gente tem muitas linguagens, muitas tools, muitas diferenças de plataforma, de indústria e tal. Então, a documentação tem que acompanhar cada uma. E a gente está acostumado em Xamarin a essa questão de ter tudo como organizado ou unificado. E ali não existe com os bindings, porque cada um tem as suas particularidades. Então, o objetivo de hoje também é deixar uma referência para um começo de bindings ou alguma pista ali de poder solucionar algum problema que esteja surgindo. Também os desafios concretos que tinha um projeto, claro, que a gente já vai contar sobre o final. E acontece isso com a documentação. Também, o que também o Magu falava hoje no início, tem como uma
atividade não tão forte como com outras questões em Xamarin na comunidade global. Acontece isso, se você analisa os eventos, os últimos eventos dos últimos anos, possivelmente no Build, por exemplo, é difícil que a gente, ou num evento concreto de Xamarin, ou seja, específico de Xamarin, é difícil encontrar alguma palestra sobre bindings. Então, isso acompanhado pelos fóruns e a pouca atividade por aí em Stack Overflow e no blog de Xamarin e tal, é que fica difícil quando a gente se enfrenta aos problemas, achar soluções. Então, eu deixo ali a pergunta, será que não é tão popular? Então, não sei, eu acho que agora estamos num momento forte de popularidade de novo dos bindings, principalmente porque estou vendo, mas quem sabe os MVPs presentes, algum dos guris pode nos dar alguma pista, mas o que eu tenho visto agora aqui no site da Microsoft, de Xamarin, da documentação, existe ali um survey, uma enquete, uma pesquisa, para ver a comunidade onde é que está fazendo bindings e quais são os SDKs e tal. Então, eu imagino que possivelmente esteja relacionado a alguma ação que Microsoft esteja por fazer, ou pelo menos tem ali uma atividade, né, que gera essa necessidade. E isso, né, eu acho que foi bem popular lá por 2013 até 2015, uma coisa assim. Depois, claro, sempre existiu, sempre, muitos de vocês aqui presentes, possivelmente, tenham se enfrentado a esses problemas a solucionar. Então, tem um ecossistema enorme, enorme, de libraries em Java e em Objective-C que já existe. Enorme, enorme. Por quê? Porque, claro, Java existe muito antes de que existisse a Xamarin, então foi evolucionando a outra velocidade, Objective-C também. Então, acontece isso. É como que existe um ecossistema enorme, a gente quer utilizar o que já está disponível nesse ecossistema. E também acontece, ultimamente, aí os desafios particulares que a gente está tendo nesses últimos meses, anos, é relacionado às linguagens mais populares. Por exemplo, Kotlin, em Swift, em frameworks, tem já muitas libraries que existem nessas novas linguagens populares, então é importante também poder dar resposta. Dito isso, vamos começar com Android. Vamos focar primeiro em Android. Eu botei o ícone ali do novo ícone do Android para ter de referência, depois a gente vai passar para iOS. Então, basicamente, o que a gente quer conseguir em Android é poder fazer uma integração com Java. Então, as opções que a gente tem ali são ou portar o código, ou seja, traduzir o código que existe em Java para C Sharp, essa é uma opção. Uma opção que pode ter sentido, porque Java e C Sharp são linguagens parecidas. Outra opção é, mas já veremos em profundidade se realmente é, depois, trabalhar com Java Native Interface, criar binding libraries para as libraries existentes em Java e também criar elas para as libraries existentes em Kotlin. Então, vamos analisar um pouquinho mais cada opção. Primeiro, portar o código, levar o código. O que eu dizia, né? Java e C Sharp têm muito em comum. Os dois são multiparadigma, os dois têm forte orientação a objetos e também há outros paradigmas mais fortes em orientação a objetos, e também tem algumas similitudes. Não sei, por exemplo, as Lambda Expressions existiram antes em C Sharp, eu acho que foram como 5 anos antes do que existiram em Java, mas o conceito é o mesmo, e foi integrado e também de uma linguagem para outra, aunque não digo que necessariamente uma seja a fonte da outra, mas tem similitudes. Então, esse processo, claro, seria manual. Então, traduzir código, dependendo do tamanho do código, pode ser algo louco. Só que tem uma ferramenta bem legal que deixa possível. Ou seja, um caminho que não é exatamente manual, senão que é principalmente automatizado, tem que fazer alguma partezinha de configuração e tem que ter em conta algumas coisas, mas é um processo bastante automático. E um exemplo bem legal é do Ngit. Que Ngit é uma
uma tradução do JGit para C Sharp. E o JGit é a implementação em Java de Git. Então, esse projeto tem a evolução, e isso é bem legal também a ter em conta, quando eu tenho a Binding Library e ela vai evoluindo, ou melhor, a library original vai evoluindo, então eu tenho que evoluir também a Binding Library. Então, é bem interessante porque eles têm ali, eu deixo ali o link pro repo, onde se usa essa ferramenta Sharpen, que permite quase que automaticamente, quando tem alguma versão nova do JGit, obter ela no NGit, claro, com esse processamento automatizado, que traduz código de Java C Sharp. Essas semelhanças entre linguagem de Java e C Sharp é que fez possível automatizar e fazer uma ferramenta que traduz o código de Java para C Sharp. Tem outras, tem muitas outras, vocês, quem sabe, conhecem algumas outras, se quiserem adicionar elas pelo chat ali, comentar, tem muitas outras, mas essa é uma bem interessante, eu acho bem legal, e a referência no caso de ter que escrever, reescrever o código de Java para C Sharp, ou seja, traduzir. E também pode ter sentido esse cenário quando eu quero ter, não só usar a library, senão ter o controle no código, porque aí eu estou reescrevendo e até posso não só traduzir, fazer com um mapeio, o que pode se fazer com Sharpen, senão também fazer, não sei, estender um pouco ou adicionar código. Por exemplo, eu poderia fazer um fork de um projeto que existe em Java, traduzir ele para C Sharp e depois evoluir ele em outra dimensão que não necessariamente esteja relacionado ao código original. Então, pode ser um cenário que tenha sentido. Além de, claro, pode ser complexo, mas pode ser um cenário que tenha sentido e, isso falando manualmente, e com Sharpen realmente é uma possibilidade traduzir código. Claro, tem as suas limitantes que vocês podem achar ali, mas para um 90 e pico por cento de código funciona. Agora, isso é uma possibilidade, claro, quando eu tenho o código. Se eu não tenho código, se o projeto que eu quero usar essa library, esse código que existe em Java, não é open source, então eu não vou poder fazer. Temos que procurar outras opções. Uma opção é trabalhar com Java Native Interface. O que é Java Native Interface? É basicamente isso, uma interface que permite conectar código não Java com código Java. Ou seja, é a forma de interfacear com Java. É a possibilidade, e é, eu acho, um pouco a magia do crescimento das linguagens, permitir evolucionar, ou seja, crescer a linguagem fazendo que ela seja compatível de alguma forma com outras linguagens, não é? Ou seja, dessa forma não tem limite, eu posso integrar o que seja. E essa foi uma boa decisão de Java lá nos inícios de poder disponibilizar de alguma forma essa interconexão. Eu lembro até de tem um artigo bem legal sobre programação funcional, onde a comunidade funcional de programação funcional disse lá pelo, eu acho que o artigo é de 2000 alguma coisa, não tem muitos anos, mas perto de uns 20, onde eles analisavam. Então, o crescimento, um dos pontos negativos que tinha programação funcional no geral era que não era compatível com outras linguagens. Claro, é outro paradigma, tem outras, é isso, outro paradigma, outros desafios diferentes, mas eram das dificuldades que a comunidade via, que era, meu, funcional não é tão popular porque não dá para se integrar com Java, não dá para se integrar com C Sharp. C Sharp não era nesse artigo na época, mas com C, ou seja, já as linguagens populares ali, o pessoal usava, e como qualquer linguagem funcional, por exemplo, Haskell, não permitia se integrar, então, claro, o crescimento da linguagem estava ali, estava trancada ali, não tinha tal coisa como crescimento. Então, isso. E Java permite, com a Java Native Interface, isso, que o código Java, ou seja, código que executa na Java Virtual Machine, ser chamado e poder chamar de qualquer linguagem. Poder ser chamado de qualquer linguagem. Claro, no nosso caso, importa C Sharp. Essa frase que eu boto aqui
é uma que aparece lá no site da Microsoft, que é, meu, trabalhar com JNI, ou seja, a gente vai trabalhar com JNI, ou seja, para fazer bindings, nós temos que conhecer o que é o JNI e para que serve, como Xamarin Android usa o JNI, mas tentar usá-la para ser compatível com o Java é uma loucura. Uma loucura. Então, ok, se não tem uma forma de evitar, é a solução que a gente tem para poder interfacear, ou seja, para interconectar com Java, mas se houver outra solução, outra opção, vá por ela, por favor. A equipe de Xamarin, não sei em que momento, se no GNOME ou no projeto já Mono, lá pelo 2000, ou em que momento, a gente deveria perguntar para Miguel de Cassa e o pessoal lá, em que momento é que eles começaram a trabalhar com o JNI? Mas, basicamente, Xamarin Android está construído, ou seja, tudo que a gente usa em Android, em Xamarin, está construído com o JNI, claro. Ou seja, é a forma de poder se integrar. Então, essa frase ali de não sempre dá para evitar, eles viveram isso. Então, mas como é que. Por que interessa? Eu falava que interessava, era importante para a gente o JNI. Por quê? Então, é importante porque fazer bindings para Android, ou seja, binding libraries em Xamarin Android, usam o JNI. A gente usa uma abstração até de, ou seja, algo construído sobre o JNI. Basicamente, a gente tem que os managed color wrappers e os under color wrappers, MCW e ACW, são a forma de interconectar a binding library com o que está executando-se em Android. Então, os MCW que são um JNI bridge, a gente já vai ver o que, mas são um pattern de design. Eu não sei se pattern é patrão de desenho, mas esse pattern de design bridge. O MCW é justamente esse JNI bridge que permite se abstrair do código Android. Então, quando a gente quer executar código Android, ou seja, código nativo, a gente vai usar os MCWs desde Xamarin. Então, o MCW é isso, um bridge JNI, ou seja, construído sobre JNI, para invocar código Android nativo. E o ACW é para o outro lado, ou seja, é quando o ART por Android Runtime quer invocar managed code, ou seja, código nosso. Aí é que a gente vai usar o ACW, que é também um JNI bridge, ou seja, é. E aí vou um pouquinho nesse pattern, que basicamente é uma abstração e uma implementação, ou seja, tem a separação entre implementação e abstração para poder, justamente, como nesses casos, interfacear. E também pode se usar em design pattern, por exemplo, num projeto clássico Xamarin ou no dia a dia. Mas concretamente é isso. Então, o JNI é a abstração e o MCW é a implementação, digamos, desse bridge que a gente usa. Então, a forma que a gente vai ter de fazer libraries em Android é usando o MCW, esse bridge, para poder usar esse código que existe na library nativa, ou seja, poder invocar esse código. E no caso do que o Android Runtime, ou seja, esse ambiente de tempo de execução de aplicativos em Android, quer invocar código definido pela gente, aí a plataforma usa os ACW, que são também esse bridge. Então, o conceito que é importante aqui, basicamente, é isso. A gente, para poder usar, a gente tem que saber conhecer o MCW, porque o que a gente vai estar gerando com as libraries são managed color wrappers para poder invocar o código nativo. Então, o que é bem interessante que eu falava, todo o Android ponto alguma coisa, esse namespace que a gente tem para dentro de Android, também de Java, é criado
com MC, uma Noite Color Rappers, ou seja, é o que a Keep, nos inícios e nas evoluções, claro, tem usado para gerar e deixar disponível em Xamarin em tudo que a gente usa. Então, para quem está, quem é principiante nos bindings, é bem legal o exercício de começar a analisar e entender, e aí fecha tudo. Meu, então, o que eu estou usando aqui, esse é código Android, eu vejo né, esse widget de Android, porque está disponível por MCWs, por Managed Collaborative Wrappers, em C Sharp para Xamarin, e é por isso até o nome, né? O conceito de wrapper e Collaborative, porque é pela invocação. Então, isso, basicamente. Java Native Interface é isso. Manipular ele, a gente não vai ter, não deveria ter, que não tenho conhecido um cenário hoje que não seja fazer um Xamarin, não é? Ou outra linguagem, outra plataforma que seja compatível com Java, onde a gente tem que realmente tocar o JNI. Ou seja, desculpa, interatuar com o JNI. Mas sim, a gente vai, por meio desse bridge com o JNI, vai poder criar nossos bindings. Então a gente termina falando, criando MCWs, e o ACW é o que depois acontece quando é invocado o nosso código. Managed Code é justamente o código que não é nativo, o código que a gente cria, que a definição seria que é necessário uma ferramenta para poder ser interpretado, nesse caso é C Sharp, é Xamarin. Eu vou brevemente mencionar as coding libraries, porque as coding Android Coding Library é um caso particular do caso geral de binding libraries em Android, ou seja, das libraries em Android, e o processo tem alguma particularidade, mas um caso específico, e vou enfocar bem na de Android. Então, a gente pode achar no Maven Repository, claro, Java, todas as libraries do ecossistema Android, e para poder fazer esse processo, o que a gente primeiro tem que definir é criar uma Coding Library, sempre usando Android Studio. A gente poderia usar outros IDEs, só que não são suportados, ou seja, a mão dá até para modificar alguns detalhes ali e fazer ele compatível, mas a referência e a enormidade, ou seja, não quero falar de porcentagens, mas uma grande porcentagem, quase total, são criadas, as libraries de coding são criadas em Android Studio. Mas a gente pode achar ali também no Maven Repositories, são .ars, que a gente já vai analisar bem o que são, claro, a gente conhece e vê todo dia, mas a definição. Depois, criar a metadata, mas que até é um processo que faz parte do geral. E o último ponto é adicionar uma ou várias libraries para o suporte da linguagem coding, ou seja, aquelas diferenças de um AR normal a um escrito com Kotlin, a código escrito com Kotlin, a gente soluciona com esse Nuget Packet Kotlin Standard Lib, que é como uma base de Kotlin. A gente poderia precisar mais, claro, e em geral, também um pequeno abro e fecho aspas, no meio, digamos, também existe que no ecossistema Nuget ou de outros repositórios de libraries que existem, muitas, não sei se a maioria, mas muitas delas são justamente binding libraries também. Então, não sei o caso particular, porque não tenho visto o código, mas possivelmente esse Xamarin Coding Standard Lib seja também uma binding library da linguagem Coding. Então, feita disponível para, particularmente aqui da Standard Lib, né? Disponível para Xamarin. Isso acontece com todas. E no caso particular de Coding, com isso a gente soluciona. Então, vamos lá, vamos focar em fazer o binding para uma Java Library, porque a Coding termina sendo um caso específico de. Eu deixo a pergunta aí, o pessoal pode adicionar nos comentários para a gente discutir depois. Se Kotlin é o futuro de desenvolvimento
ou melhor dito, o futuro não, se é o sucessor de Java, e Java morrerá em alguns anos. Deixa essa pergunta feita por aí para ver o que a galera opina. E se tem alguma informação. Então, para fazer binding de uma Java library, a gente tem várias opções. Uma é fazer um binding de uma jar, ou de um AAR, ou de uma Eclipse Library Project, que não é mais que uma, pode ser também um jar ou um AAR. E esse caso específico da Eclipse Library Project, a gente tem suporte em Xamarin, em Microsoft, mas poderia ser que uma Java Library seja criada com outro IDE. Que nem o caso que eu falava de Kotlin com algum outro IDE, aí não existe suporte, mas a gente pode também ter algumas, enquanto algumas coisas ali à mão, digamos, artesanais, para poder fazer a solução, mas não tem suporte oficial, o suporte é com Eclipse unicamente, e a maioria das libraries feitas em Java, sim, são em Android Studio, mas Eclipse também é suportado. É por isso que eu tiro dali as opções de Android Studio, é o por default mais usado. Eclipse é amplamente usado, de fato, existia antes do Android Studio, claro, então tem o suporte também, só que dentro da Eclipse Library Project tem que criar uma Android Library Project para poder fazer os bind. Então, ok, a gente tem as jar e os ARs. Então, basicamente, o que a gente está falando? A gente vê todo dia isso, não é? A gente todo tempo está vendo jars e ARs, mas muitas vezes a gente não analisa o que é a definição. Basicamente, o jar é a opção de compartilhar classes, métodos, tipos, etc., em Java, não é? Então é a clássica Java Library, é uma jar. E, no caso de AR, foi criado basicamente para adicionar também recursos, ou seja, foi criado para Android. Então, o AR é uma Android Library, o jar é uma Java Library. A gente pode usar Java Libraries em Android, claro, sim. Só que Android foi feito, as Android Libraries, as ARs, foram feitas para adicionar também as coisas que existem em Android e não existiam em Java, ou seja, o que é específico da plataforma, então recursos, manifest files, assets, etc., a gente pode também deixar disponível no AR. Então, quando a gente vê um AR e um jar, aí já pode, por exemplo, da mesma library, acontece todo o tempo, ou seja, um projeto está disponível em jar e AR, significa que, no caso de AR, o objetivo também é compartilhar alguma questão relacionada à plataforma e, possivelmente, à UI. Então, aí, quem sabe, eu possa, com essa library, já customizar cores, por exemplo, ou fontes, ou alguma questão ali, desde o AR, ou seja, desde esse código que existe na library, não na capa de... na camada de interface, digamos. Mas basicamente isso. Então, quando a gente deveria usar o AR, ou quando é usado o AR, nesses casos onde também se compartilham recursos, outros recursos como layouts, drawables, etc. E é por isso que eu brinquei um pouquinho com o AR, um pouco mais pro, né, as gafas ali, um Thug Life. Basicamente, essa é a diferença. Então, vamos lá. Como é que é o processo de fazer bindings para jar ou AR, ou seja, para Java Libraries ou para Android Libraries? Basicamente é o mesmo, e é por isso que eu deixo elas juntas ali. O que a gente tem como objetivo, parando um pouquinho para pensar, né, nas binding libraries, é justamente deixar disponível o código de plataforma Android ou Java em C Sharp. E esse processo é principalmente, no caso de Android, automático, ou seja, são gerados os wrappers automaticamente, mas não exatamente sempre. E esse processo automático funciona assim de fácil, como um exemplo que a gente vai ver, mas também vamos ver um da vida real, onde isso não acontece tanto. Então tem muito de artesanato ali, muito, muito, muito de trabalho à mão para poder deixar isso realmente disponível nesse chat para poder criar. Criar o quê? A gente vai criar DLLs, ou seja, a forma de trabalhar com libraries em Xamarin, em C Sharp, é com DLLs, então é isso que a gente vai criar. O que vai conter essa DLL? Então, depende um pouco da forma que a gente cria
a binding library, mas vai conter, e normalmente a gente usa assim, o jar e o arr, ou os que sejam, ali mesmo. Ou seja, ele já vai ter a library nativa e também o código, Managed Callable Wrappers, aquele código que foi criado automaticamente, mas manualmente também, para deixar a library disponível. Basicamente é isso. Vai ter. A gente pode também escolher uma opção, que é a build action aqui, onde a gente não deixa a library original no DLL, sim, o que a gente adiciona também no projeto Android que a gente esteja a usar e seja o objetivo de deixar disponível a library. Então essa é uma outra opção, mas não é tão usada. Embed jar é a que normalmente a gente vai usar e vai estar ali na DLL. Um arquivo que é chave, né, nesse processo, nesse caminho, é o API XML. Por quê? Porque é a conexão com a parte manual da automática. Então, no processo automático, o que faz Xamarin, a ferramenta, é um mapeio de, ok, eu vou mapear essas tipos, essas classes, interfaces, structs, etc, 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 nesses outros. Então, ela está definida. E a gente pode, por código ou por XML também, sobrescrever, ou seja, reescrever em cima e adicionar informação que o processo automático não chegou. Então, a gente estenderia esse API XML para deixar disponível o código completo em C#, e é por isso que é importante esse arquivo, que a gente vai analisar. O que é esse arquivo? É somente uma variante do Google Android Open Source Project Format, o que é usado pelos XMLs em Android, principalmente. Então, uma das limitantes que tem é esse caso que dá para incluir somente um AR. A gente falou que no AR a gente tem Android Resources também, e ali tem uma limitante na equipe, tem um bug aberto, ou até, não analisei agora, mas possivelmente porque faz um tempo já que está aberto, não sei se vai ser solucionado, é uma das limitantes que a gente tem. Ou seja, por binding library, a gente pode botar N jars, não importa, com N é um número inteiro positivo, mas somente uma AR por binding libraries. Então, se a gente tem um SDK que é provisto por 5 ARs e 10 jars, um cenário normal, por exemplo, então eu vou ter que criar pelo menos 5 projetos, porque eu tenho 5 ARs. E eu posso botar todos os jars juntos num deles também, mas com a AR eu tenho essa limitante. Então, como é o processo concretamente? Eu falei dos pontos um pouco chaves. Primeiro, a gente vai criar uma Java Binding Library em Xamarin. A gente vai adicionar os jar e ARs que a gente quiser. Depois, definir qual é o build action. Ele escolher o target framework que a gente vai usar para compilar a versão de Android Target, que for suportada na library. Então, é importante. Isso também é um conceito que às vezes se perde, que é importante, é que eu vou poder, se eu estou fazendo um binding, uma binding library, ou seja, eu quero fazer uma library em C# para depois poder usar ela em Xamarin, de uma library que está feita em Java, por exemplo, então eu vou poder suportar o que ela suporte, por definição. Ou seja, eu poderia até, na DLL essa, que eu criei nesse binding library, criar código que seja compatível, quem sabe, com outro target framework, por exemplo, mais alto, mas depois vou ter um limite. Ou seja, quando eu for usar o código nativo, a library nativa, aí vai explodir, eu vou ter algum problema, porque, claro, não é suportado. Então, essa convivência é importante, porque é o ponto de todo esse processo, justamente. E depois, compilar a binding library, e a gente é feliz e pode consumir ela em C#. Esse é como caminho feliz que a gente tem que atravessar. Mas, no caso de, e é o que a gente vai ver também, desse processo não chegar até o final, ou seja, no ponto 5, a gente faz o build e o build falha, é o que falta aí, o build tem que compilar realmente, né? Se compilar, anda, né? Se compila, funciona. Então, tem que compilar ali. Se não compila no passo quinto, aí a gente começa o trabalho artesanal, começa a olhar
API XML, etc, etc. Então eu vou lá, já são 9:10, e eu vou, deixa eu ver, vou sair aqui da apresentação, e eu vou compartilhar, vamos ver aqui, vamos criar uma binding library para Android. Então vamos com o primeiro passo. Vamos criar uma binding library. Vamos botar lá mnka binding library. E vamos com o primeiro passo. O que eu vou pegar agora é. Vou ir lá no Safari, por isso que eu tive problema com o Chrome, eu uso principalmente Safari. Vamos ir no Maven Repository. Eu vou procurar esse exemplo, primeiro exemplo que a gente vai fazer, é o que está disponível na documentação Xamarin, que é a library de Picasso. Essa library, como tantas outras, está disponível para Jar e para Enjar e em AR, ou seja, AR tem também recursos de Android. Eu vou pegar um jar, vou fazer o download e vamos fazer o binding, ou seja, agora eu vou fazer o processo que está descrito ali na documentação oficial. Primeiro vamos analisar um pouquinho, pode aumentar aqui o tamanho, o que que tem aqui no projeto binding library. Pouca coisa. Clássica das libraries, as referências, só mono Android, system core, e as que eu precisar eu vou ir adicionando, posso adicionar packages também. Depois tem uma folder aqui, additions, outra jars, que a gente já vai ver, o clássico assembly info, depois transforms. Em jars, vamos lá, vou adicionar aqui, escolho um file existente, porque eu já tenho no file system, e vou pegar aqui a Picasso. Então vamos lá. Essa library, vou poder copiar, mas eu poderia adicionar o link, normal, né? Então, o primeiro é ver aqui a propriedade. Por default, ele já bota na embed jar, mas eu poderia também escolher, por exemplo, library to project e outras mais, reference jar seria no caso, ou, desculpa, embed reference jar, e tem outras também, mas tipicamente a gente usa embed jar, por causa das libraries. Então, em jars é que eu adiciono os ponto .jar e os ponto .ar, ou seja, as libraries que eu quero para as que eu quero fazer os bindings. Depois tem a folder additions, onde aqui eu vou poder adicionar código. Aqui eu posso adicionar código para resolver os gaps que não estejam resoltos com o processo automatizado. A gente já vai ver um caso. E depois a gente tem folder transforms, que a gente vive principalmente aqui quando a gente está fazendo os binding libraries. Basicamente, são três arquivos XML que são os que vão estender o API XML que eu falei lá, que a gente vai ver agora. Então, é isso, basicamente. Cada um deles é um XML. Esse é para mapear, todos são para mapear integers e tal, para enums. E aqui nos campos, aqui nos métodos, e na metadata XML eu posso mudar quase que qualquer coisa, posso fazer o que quiser aqui, e é principalmente onde a gente trabalha mais nesses casos. Então, ok, eu adicionei o jar, vou fazer a compilação. Se eu, claro, é importante isso funcionar normal, se eu fizer para release ou debug, compilar numa arquitetura específica, etc., isso funciona normal como qualquer library. É importante, claro, que eu suporte as mesmas arquiteturas suportadas pelo jar também, como eu falava. E vamos lá, vamos fazer a compilação. Vou fechar tudo aqui. E vamos ver que, felizmente, não vamos ter erros. Vou aproveitar para tomar um chimarrão. Está frio, faz como 20 minutos que eu... Incrível. Quando você está tomando aí... Chima, Diego, deixa eu só dar alguns recados ali. Primeiro, boa noite para a galera que chegou depois aí de iniciar. Então, o Diego está falando sobre, na verdade está na demo, né? Sobre binds no Android. Depois a gente vai ter os binds no iOS. Então, quem tiver pergunta para enviar sobre Android, por favor, depois da demo ali,
vai enviando que a gente vai passar para o Diego. Aproveitando, eu estou postando durante, enquanto o Diego está falando, alguns links. A gente já postei de novo no canal ali. Para quem tiver interessado em participar do DWC, que é o DevBR Women Conference, o Magu depois pode falar mais sobre o evento do que eu, com mais propriedade, mas é um evento gratuito. Se vocês entrarem ali no link do Simpla, tem muita palestra bacana e muita pessoa boa palestrando. Também o canal da Blind Tech, para você se inscrever lá. O Maguzão está sempre lá, toda sexta, né, Magu? Opa, tu tá no mudo. Não queria atrapalhar o Diego e aí deixei no mudo. Então, toda sexta-feira a gente faz lives, todos somos pessoas com deficiência visual, algumas, poucas não são da área de tecnologia, então de vez em quando a gente tem umas lives um pouco mais, de assuntos um pouco mais abertos, mas a gente está sempre falando de tecnologia, desenvolvimento e como é que a gente supera alguns obstáculos, e a gente está numa série de uso de Git, GitHub, tá sendo bem legal, já tem vários vídeos lá no canal, a gente tá indo para nossa 12ª live e toda sexta-feira, a partir das 21 horas. E aí, por último, de novo, a pesquisa de experiências com bindings lá, que o Diego postou ali, então responde ali, ajuda. Ficou meio tudo... Já respondi. Ficou meio tudo grudado ali, ficou bem bosta, então desculpa, eu vou postar tudo de novo aí, pra galera ficar tranquila. Ali. Diegão, pode tocar o barco. Excelente, excelentes anúncios. Então, como eu falava ali, já o spoiler, compilou. E, incrivelmente, compilou, porque quem tem se tomado com os mining sabe que na primeira... Não, normalmente, né? Na primeira compilada de qualquer coisa, não compila. Todo mundo sabe isso por definição. Então, eu vou criar agora um aplicativo Android, que é todo ponto, a gente quer usar ele num aplicativo Android. Vamos lá, eu vou criar um MonkeyDroid e referenciar, ou seja, eu já tenho... Ah, vamos parar um pouquinho, vamos lá no API XML primeiro. Vamos lá no Finder. E o que eu falava do arquivo XML, onde é que ele fica? Ele fica na plataforma que eu estiver, ou seja, no tipo de configuração que eu estiver atualmente. E lá tem um monte de files, claro, onde a gente vai chegar nos managed color wrappers gerados, mas onde vive esse arquivo bendito que é muito usado no API XML, que é basicamente o que eu dizia, essa implementação de XML, onde se faz um API, é como uma preparação de dessa forma, existirá um API para esse JNI Bridge e deixar disponível via Managed Color Wrappers em C#. As classes geradas ficam aqui no Generated. Então, por exemplo, vou aumentar um pouquinho. Por exemplo, não sei, lá na classe Picasso, vou abrir no Visual Studio Code também. Eu tenho aqui eu vejo diretamente qual é a classe gerada a partir da informação do metadata XML, é o arquivo que a gente tinha em Xamarin, no Visual Studio ali, que é justamente a extensão do API XML, ou seja, o API XML mais o que eu adiciono do metadata XML. E então tem essa referência. Então, a classe de nome Picasso que existe no package que se chama com square app Picasso, vai ser mapeado para uma classe em C# que se chama Picasso, claro, que herda, não sei se é a palavra, mas tem herência com object, e etc, etc, tem os métodos, propriedades, tudo que tiver sentido nesse mapeio para deixar disponível a library que existia em Android para C#. Então, foi isso que funcionou. O compilador depois fez esse processo de entender se este código tinha sentido em C#, digamos, falando no idioma
como do povo, digamos, né? Ou seja, se esse código é compatível com o compilador Roslyn ou o que for que estiver existindo no momento, então compila, excelente. E aí a gente, o que obtém? Obtém as DLLs que eu falava lá no início. Então eu vou, essa DLL vai ter, tem 172k aqui, porque vai ser o que pese a original, 87, mais esse código que soma esses outros K para poder, kbytes, para poder disponibilizar em C Sharp essa DLL e ser usada num projeto Android. Então, o que eu tenho que fazer no projeto Android? Primeiro, fazer um restore, possivelmente, e adicionar a referência dessa library. Eu posso, claro, fazer a somar uma DLL por file system ou diretamente, como eu tenho um projeto aqui, que é o mesmo, basicamente, eu adiciono ela diretamente. Então, aqui eu tenho a library que a gente fez a partir do Picasso, que é essa ferramenta legal para UI. Então, vamos ver se compila agora o projeto Android. Vamos tentando compilar. Eu vou abrir também aqui essa classe, é o Main Activity. Vou fechar o de probabilidades que está tirando espaço. Mientras está no, por enquanto está no vídeo já, ali, eu vou escrever já e tentar acessar. Vamos ver se tem Picasso ali. Já me dá a opção de... claro, aqui me está ajudando com o erro, porque não incluí. Mas aí já, nesse processo de compilação, ele já viu que a DLL já está compilada. Ele foi lá, compilou a library, compilou legal. Então, deixou disponível e já posso usar aqui no meu projeto Android como se eu estivesse usando o código Java. Isso que é legal desse processo e é muito legal quando funciona tão facilmente. Então, aqui, por exemplo, não sei, vamos ver. Eu acho que Builder era o que a gente tinha disponível lá. Não sei, vamos procurar alguma classe lá no início. Era o Builder mesmo. Então, era essa que eu estava vendo aqui. Primeira classe ali. Então, eu posso fazer uma instância dessa classe. E, ok, recebe contexto ali. E não sei, aqui não vai ter sentido esse código que eu tô escrevendo aqui, mas o ponto é poder, e agora sim vamos compilar com isso, poder demonstrar que eu posso então já usar a library que estava em jar, em Xamarin, muito facilmente. Então, se, por exemplo, o caso de Picasso, que é uma library muito usada, ou seja, uma library que não é que tenha pouco código, não é que seja ruim, e por isso foi fácil. Não, pode, esse cenário pode acontecer, só que quando a gente está trabalhando de Severino, nunca acontece e sempre tem algum problema a resolver e, claro, faz o desafio ainda mais lindo, não é? Então, uma das coisas que não vai ter hoje é UI, ou seja, não vou mostrar nada de UI, mas eu poderia, se eu pegar o AR, também brincar um pouquinho com código já de UI. Claro, também eu posso construir UI desde a business logic, ou seja, desde dessa camada, claro, mas o objetivo é mostrar os bindings mesmo. Vai seguir compilando, mas vai compilar, já estava compilando no início. Então, o que vou fazer agora é, ok, vamos ver, e vou adicionar uma outra binding library para ver um cenário que não seja tão feliz e entender o que a gente tem que resolver, principalmente. Então, vamos lá, uma binding library, Android. Eu vou querer, então vamos lá, aí terminou a compilação lá. Vamos botar assim, complex binding library. E, claro, tem a mesma estrutura. E o que eu vou fazer, eu vou adicionar. Agora, eu peguei aqui na popular, a mais popular no momento, no Maven Repository, que é o lugar de libraries. Vou pegar, por exemplo, essa. 412. E vou fazer o download dela. E vamos tentar fazer o binding para ela, para ver o que acontece. Então, vou adicionar uma. Vou adicionar a library. JUnit lá. Foi, fechou. Confiro que exista corretamente o embed jar. No outro, não fui lá, mas é importante isso. Não? Ou seja, eu tenho que
se for suportado 9.0 como target, eu tenho que deixar o target com o que for compatível a original. Vamos assumir que é compatível com essa, não tem inteligência ali de se dar conta qual é a que é suportada, a gente tem que ver isso à mão, claro. E vamos fazer a compilação ali. Até vou deixar como Startup Project também, para ver no que dá. Vou abrir já mesmo o metadata XML, porque possivelmente a gente já, com spoiler mediante, vai falhar. Então, o que a gente tem que fazer nesses casos é entender um pouco o contexto. E de contexto tem muitas coisas. A primeira, não necessariamente que aqui apareçam 13 erros significa que eu tenho 13, quem sabe eu tenho 1.000, não sei, muitos. O que acontece ali é que nesse processo que eu falava do compilador, ver se tem sentido isso que está construído, esses MCW que estão construídos, o código, esse código que existe em Xamarin, nesse caminho é que pode acontecer que, aqui já não fechou isso, então eu corto ali, não sigo, não faço toda a compilação. Isso também acontece com outros tipos de código, claro. Então é o mesmo que acontece. Então isso é primeiro, ou seja, não fica feliz se você vê 13 erros ali, porque pode ser que tenha muitos outros. Então o processo é engenheiro, é de engenharia mesmo, ou seja, é analisar, entender qual é o problema, tentar solucionar e ir evoluindo. É científico também testar, provar e fazer uma nova iteração e ir provando, errando, aprendendo dos erros e tal, o clássico, né, que a gente faz todo dia. Então, vamos, por exemplo, pegar o primeiro aqui, o primeiro problema, que basicamente é o namespace, esse daqui, org.junit.runners, já contém uma definição para parameterize, ou seja, tem mais de uma definição parameterize, com o nome parameterize aqui no, nesse mapeio, nessa library que estou construindo. Então, como é que a gente pode solucionar? No arquivo metadata, também a gente poderia no additions, sempre a gente poderia, não sempre, mas quase sempre a gente poderia no additions, mas o metadata é bastante acessível e fácil, porque permite de uma forma que é fácil de entender, poder fazer modificações, porque na outra, no additions, a gente vai adicionar código. Já adicionar código, quem sabe leva outra dificuldade, mas em muitos casos é até a solução. Mas vamos lá, eu tenho aqui uma ajuda do, como é que chama, não sei como seria um nome em português, mas já tem o código definido na ferramenta Visual Studio, que tem, e eu recomendo muito, não só para os bindings, mas no dia a dia, por exemplo, se você tem uma forma especial de fazer os comandos, né, ou sei lá, alguma forma de definição, ou até para gerar código, é bem, bem importante, bem, bem interessante usar a ferramenta de Code Snippets. Aí não saiu o nome de Code Snippets. Por exemplo, aqui em F-Sharp eu tenho muitas para facilitar, né, a minha linguagem de cabeceira, digamos, é C-Sharp. Então, quando eu vou em F-Sharp, eu tenho que ter uma ajudinha ali. Com bindings, acontece isso também. É importante ter uma ajuda. Então, basicamente, eu tenho aqui como a estrutura. Então, voltando no erro, o problema era esse namespace, fazer double click lá, e me levou, tem problema aqui com esse nome. Então, a ajuda é que já no código gerado, ou seja, eu estou vendo aqui o que a gente viu no, na folder generated, que existia lá no OBJ, eu posso ter já a referência no API XML. Eu nem tenho aqui no API XML, muitas vezes vou ter guia, mas nesse caso não, porque eu sei que um mapeio existe nesse package que tem esse nome. Então, vou pegar ele, vou ir lá no metadata, e diretamente eu vou sobrescrever, porque eu já tenho aqui o name do package e também na classe, e foi lá. Escrevi, ou seja, vou escrever por cima do outro, né? Vou fechar ali. E nesse caso, como o que eu quero, o problema é de nome, ou seja, tem uma colisão ali, de uma collision de names, de nomes. Então,
o nome desse atributo da operação que eu quero fazer é justamente nome. Mas para saber isso, eu tenho que ir na referência desse XML para entender, ok, se eu quero, por exemplo, se eu quero, aqui eu vou mudar um nome só. Ou seja, a solução que eu vou dar aqui é, como tem uma colisão ali de nome, eu fiz uma análise e vi, então, o problema é que tem mais de um tipo com o mesmo nome nesse mesmo namespace, ok, então vou lá e mudo o nome e deu, solução. Isso também é importante. E o dividir e conquistar também é importante e fazer foco em cada problema, em cada, quem sabe tem alguns relacionados também, não tem uma receita realmente, mas vai por aí. Então, por exemplo, se eu quiser remover, uma solução pode ser, por exemplo, então, tá dando galho aqui, mas eu vejo que da library original, já aí vou pro projeto, eu penso, ok, eu quero usar isso em Android. No meu projeto, eu não preciso essa classe do JUnit, do Runners, ali no Packet, ou JUnit Runners, não preciso. Então, diretamente, eu vou remover ela. Então, vou lá e deleto diretamente a classe. Eu posso fazer isso e muitas outras operações, mas para saber quais são os atributos que eu posso botar aqui, a gente tem que ir na referência, por isso que é de ajuda o código, os snippets de código. Então, a solução então vai ser nesse elemento do XML, eu vou dizer, ok, vou mudar o nome, se eu mudar de parameterized para parameterized, não vai ser uma solução clara, então eu vou adicionar aqui com um monkey, um MNK da Monkey Knights, e possivelmente, se tiver sorte, não colisionar com outro nome, vai ser uma solução. Então, vamos lá, vou compilar de novo e ver agora se esse erro desaparece. E basicamente a gente vive dessa forma, ou seja, analisando os erros, mas analisando também o contexto, analisando o projeto. Se eu preciso ir, se eu não preciso esse package, claro, para saber o que tem nesse package, eu tenho que ir no código original, quem sabe não tem o código disponível, só tenho a jar, ou seja, a library, então eu vou ter que ir lá entender código Java, e claro, tem essas complexidades também, mas é ir pegando pequenas soluções que vão, com esse divide and conquer, levar a gente no final e conseguir sair e solucionar. Então, aí já não apareceu o erro, porque definitivamente a gente solucionou. O primeiro erro que aparece aqui é outro relacionado a essa classe. Eu vou no caminho, vamos ver o erro qual é. Não implementa esse sorter daqui, não implementa o member compare do eComparator. Ok, ele diz que implementa o Java util eComparator, só que o compilador está vendo que o método compare que existe no eComparator não é implementado pelo sorter, então ele realmente não está implementando essa interface, então tem que dar uma solução. Vou voltar no caminho agora e vou compilar aqui, só para compilar de novo e ver que o erro volta a aparecer, porque eu acho que não fica muito claro a solução ali, porque como o número de erros não necessariamente é o correto, mas a ordem, o ordem ali é o que me dá a referência. Agora eu estava parado na classe, nessa classe sorter, que era do problema que a gente falava. Então, aí voltou o erro. Org JUnit Runners já contém uma definição para parameterize, então vamos lá. Vamos deixar porque isso realmente é uma solução. Então, eu tinha aberto ali uma classe do generator, da folder generator, e ela desapareceu. Por quê? Porque ao fazer o clean, ou seja, ao fazer o rebuild, eu estou fazendo clean, depois o build, eu fazer o clean, ele vai e, claro, deleta tudo que existe lá no folder mesmo e faz de novo o processo. Então, a gente poderia brincar com uma possível solução se a gente, em vez de, por exemplo, modifica o código. Por exemplo, no anterior, a gente tinha um problema de nome. A gente modifica o nome e faz, em vez de fazer um rebuild, a gente faz um build somente, e aí o cara não vai fazer o clean. Então ele vai pegar essa mesma classe, que já vai existir, e vai tentar compilar de novo. Aí o compilador vai dizer, ok, agora que o nome mudou de parameterized para parameterized MNK, então
funciona e eu já sei que é uma solução possível. Eu vou lá no metadata XML e faço a solução final. Ou seja, este processo pode ser uma utilidade importante. Se eu tenho muitos erros, eu já entendi o que faz a classe e tal, e eu posso solucionar, então eu faço alguma modificação ali, diretamente, faço um build, se compila, ou seja, se esse erro já não existe, então eu vou por um caminho legal e já posso levar dessa solução parcial a uma solução definitiva lá no metadata XML. Então vou desfazer aqui, e vamos focar aqui. A solução que eu vou dar para esse caso não é no Transforms, no metadata XML, o que poderia ser, mas eu vou criar uma classe, analisando um pouco, né? Então, voltando no problema, era o eComparator, o sorter diz que implementa o eComparator, só que tem um método ali que não é implementado. Então, eu vou pegar e usar, que é a propósito, claro, feito, ser uma classe, que seja uma partial class, a propósito, para que eu possa, então, fazer outra partial class e adicionar código, estender, solucionar esse tipo de problemas. Então, eu vou pegar diretamente a definição desde o namespace até o nome da classe, eu vou adicionar aqui no additions uma nova classe. Eu deveria chamar igual, mas vou chamar como seja, porque é o mesmo nome do file. Não faça isso nas suas casas, tem que ser elegante, mas aqui o tempo está correndo. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer uma classe que é a mesma, ou seja, é uma partial class, que nem a outra, também posso fazer isso com partial methods, etc. Uma partial class, e vou tentar, ou seja, a solução seria, como não é implementado o método compare, é justamente implementar ele. Então aqui eu vou diretamente escolher a opção, e ele já se deu conta que o que eu quero compilar, ou seja, desculpa, que eu quero essa implementação de brinquedo que a gente faz, né, que a gente deveria depois reescrever, ele se deu conta que os outros métodos, sim, já estavam definidos na outra partial class. Ele já partiu dali a ajuda do Visual Studio em tempo de desenvolvimento, digamos, né? Então, se agora eu compilar, claro, não deveria fazer isso, porque depois eu vou usar o compare e tem um crash ali, né? Um erro feio. Eu deveria implementar, mas com a implementação aqui dentro, eu estaria solucionando esse erro e iterativamente assim com o seguinte, e o seguinte, e o seguinte, e o seguinte, até poder solucionar. Ou seja, aqui, o primeiro erro que aparecia aqui era justamente este, já não aparece. Então, esse basicamente é o processo que a gente tem com os binding libraries. Esse processo que eu falava de artesanal, esse último que eu mostrei. Não adicionei a parte de usar ele no projeto Android, porque, claro, não está compilando. Quando a gente terminar de compilar, aí a gente adiciona. Quando a gente terminaria esse processo, então, depende de muitas variáveis. Mas você poderia tranquilamente morrer nesse processo, porque muitas vezes termina sendo infinito. O importante, claro, é tomar decisões, é parar para pensar e dizer, ok, paro a bola, não vou só para frente, paro a bola, olho, analiso o campo, vejo os espaços ali e tomo ações relacionadas. É basicamente o trabalho engenheiro que a gente tem que fazer ali para poder, no menor tempo possível, solucionar. Então, basicamente, o que a gente trabalhou principalmente foi esses arquivos que a gente já falou. Ok, mas aí eu mostrei uma library, os dois casos, né? E até foram dois diários. Eu poderia, e convido vocês a fazer isso com o Picasso, por exemplo, o AR, que vai compilar também tranquilo na primeira. É a mesma library que está em AR, porque tem também recursos compartilhados ali. Eu convido vocês a fazer o mesmo cenário, só que com files, com shared resources para Android. Mas é um caso de uma library só. São SDKs, são libraries que estão disponíveis com uma única Android library ou uma única Java library. Só que, na realidade, muitas vezes não acontece. Então, esse caso que motivou
organizar essa informação que eu estou compartilhando hoje, estava relacionado que era esse SDK de uma marca importante, estava com 17 entre ARs e JARs, ou seja, era um SDK que estava disponível, não o código original, somente o SDK para usar, para autenticação biométrica. Então tinha muitos recursos que tem a ver com a UI, ou seja, eu peço para o usuário botar o fingerprint, ou o Face ID, ou outro o método. Então, possivelmente, eu queira customizar as questões que têm a ver com a UI, a camada de UI. E nesse caso, para esse caso que existem as ARs, quando é somente código clássico em Java, são as JARs que existiam. Além disso, tinha umas sign libraries que faziam um pouco mais complexo, porque depois de fazer o processo de compilação, as libraries originais tinham que ser firmadas de forma especial, e isso também fazia modificar código à mão da binding library, mas possivelmente a gente, no caso real, tinha outros desafios parecidos também. E a complexidade ali está no gap entre Java e C Sharp, ou seja, as soluções são para entender por que esse processo automatizado não funciona e poder resolver. Como eu falei no início, Java e C Sharp têm muitas coisas, muitas semelhanças, só que tem diferenças. Então, essas diferenças muitas vezes não são resoltas automaticamente, aí onde a gente tem que definir. Por exemplo, orientação a objetos. Não é a mesma forma de definir os tipos de visibilidade de um pai para um filho nessa herência do que é em C Sharp. E a gente tem, por exemplo, também, isso por um lado, a gente tem também diferenças com as visibilidades. A gente tem um protected em C Sharp, um private, mas não tem um protected em Java. Ou seja, tem muitas diferenças ali que fazem esse mecanismo automatizado não funcionar 100%. Então, aí é onde a gente tem que ser analítico e resolver. Tinha um código original, ou seja, tinha um código em Java e em Kotlin também, que fazia o consumo, consumia a library, esse SDK original, ou seja, todas essas ARs e JARs. Isso estava disponível no código das libraries, mas sim um código de exemplo usando, e foi muito, muito útil, porque ali eu achei no Gradle muitas dependências que não estavam documentadas, ou que não, ou seja, que não, até não são necessárias por um usuário, um desenvolvedor em Java Kotlin, mas que sim são necessárias no caso de Xamarin. Então ali eu achei muitas. E nada, também essas são algumas pistas de como usar. A gente pode adicionar alguma dessas libraries, usar diretamente, ou no Bitpack diz que já foram feitos por terceiros para adicionar. E um pouco o que eu dizia, né? Ou seja, analisar muito, deixar trabalho, focar, deixar algum trabalho para depois e depois retomar ele, etc, etc, e assim evoluir para conseguir chegar no final. Também é importante ir consumindo a library, uma vez que ela compila, não só deixar aí, senão que consumir, porque tem muitos problemas de tempo de execução, e é importante ter em conta a evolução das versões da original. E eu tenho que fazer um sistema de referência para que, uma vez que a original tenha se atualizado, eu posso atualizar um código, imaginemos um código, na library original que a gente, que mudar, vai impactar no nosso código, na binding library. Então, eu não vou poder usar um diff, por exemplo, para entender o que mudou, porque quem sabe mudou de lugar e aí o diff já me dá uma diferença. Então, tem que fazer um sistema de referência para poder solucionar. Vamos brevemente com as perguntas, porque já são 9h25, pessoal, desculpa se está levando muito tempo, não sei até que horas a gente tem o limite, mas vamos deixar um pequeno tempo para perguntas e respostas, se vocês acham certo. Legal. Aproveitando aqui, o Andrew
Foi a única pergunta que eu identifiquei aqui, acho que não sei se o Berdan pegou outra, mas o André perguntou aqui, ó, foi dito que pode uma ou muitas libraries por projeto, entretanto entendi que seria interessante, seria uma lib por projeto então, de binding, primeiro, é isso, e concretamente o que acontece é que, por definição, a gente pode fazer uma binding library com a quantidade de jars que a gente quiser, mas somente com um AR. Isso por um lado. Tem uma limitante ali com uma binding library, não pode ter mais de um AR. Pode ter mais de um jar, mas não pode ter mais de um AR. Isso por um lado. Depois, por outro lado, e quem sabe a pergunta vem por aí, e é legal, é que tem, é relacionado a, ok, eu vou ter que evoluir isso, eu vou ter ele no Git, num repo, para evoluir. Então, pode ser bem interessante separar, se eu tenho 17 jars e ARs, separar conceitualmente elas. Eu posso ter as 17, se foram 20 jars. Eu posso ter todos eles numa mesma binding library, mas quem sabe seja interessante separar elas, cada jar na sua binding library. Se eu quiser, quando mudar uma só, eu vou lá e mudo essa concreta e as outras não tem nenhuma modificação de código, porque claro que o código que eu gero, no caso de ter todas as jars juntas no mesmo projeto, vai ser compartilhado também. Então, pode ser interessante, muitos cenários sejam, e nesse caso eu tinha duas ou três jars no mesmo binding library, aquelas que estavam relacionadas de alguma forma, e quando uma, pensando nas versões mesmo, nas evoluções, quando uma das jars originais era modificada, as outras relacionadas também, então eu já botei ali na mesma binding library, mas foi legal me abstrair de, ok, a nova versão é dessa jar, não das outras, então eu só modifico esse binding library, as outras DLLs que eu tenho ficam iguais, não tenho que distribuir de novo, já seja que eu estou à mão ou por um Nugget Package ou da forma que seja, então é interessante sim fazer esse análise de, ok, como que eu faço? Eu deixo uma jar ou N, sendo N um número arbitrário, mas que tenha sentido nisto, né, por library project, ou deixo tudo junto? Tudo é válido, e a resposta é relacionada um pouco a analisar o sentido que tem e o que a gente quer lograr com isso. Nesse caso, por exemplo, eu logrei isso, me abstrair. A mesma DLL que já existia, não teve que ser atualizada, quando a library original de outra foi modificada. Só tive que trabalhar na binding library relacionada a essa jar, então o processo foi mais legal. Show de bola, Diego. Não, por enquanto não tem nenhuma outra pergunta, então assim, quem mandar agora a gente vai deixar para o final, que aí tu vai começar. Excelente. A parte de iOS. Até que horas a gente pode ficar? São 9h30, né? Estou vendo bem a hora. Isso, você tem meia hora, vamos dizer assim, perfeito. Meia hora. Vamos lá. Não estourar excelente. Mais de 2 horas aí. Excelente. Então, a integração em iOS é mais ou menos parecida nas opções. Uma é portar o código, mas não é um caminho possível, como no caso de Java. Agora eu vou ir um pouco mais para as definições e depois convido a analisar caso a caso. Por quê? Bom, porque não tem uma ferramenta que nem o Sharpen tem em Java. E o porquê disso é porque, claro, o Objective-C é bem, bem diferente de C Sharp. Se bem tem uma origem comum em C e tal, mas são muito diferentes, não é um cenário que seja legal. Mas, por exemplo, a gente tem agora, nesse momento, um projeto com o ARKit, onde a gente portou o código que a gente tinha funcionando em Swift para... mas, claro, com o Swift, não com o Objective-C, para C Sharp. Mas é um caminho bem, bem difícil. Pode ter sentido também com o que a gente dizia, se você quer ter o controle total do código que você vai gerar sobre a library, tem sentido, claro. Depois temos binding para Objective-C, para libraries em Swift e para frameworks. E ali tem uma diferença com os embedded frameworks, que eu não vou entrar, mas fica ali porque existe. Então, para fazer integração, como é no caso de iOS? Basicamente tem 3 passos. O primeiro é escrever uma API definition, ou seja, o contrato, digamos, de interface entre C Sharp e Objective-C. Para isso, a ferramenta é Objective-Sharp, que é
uma ferramenta usada pela equipe Xamarin, pela equipe Microsoft, para fazer todas as binding libraries que a gente tem disponível, tudo que a gente usa, quase tudo que a gente usa no mundo Xamarin iOS. Então, essa mesma ferramenta que a equipe usa, a gente usa também. É uma ferramenta que se usa por linha de comandos, por terminal, e claro, tem a sua complexidade também. Então, isso leva a que o nível de artesanato é mais grande ainda, ou seja, o que a gente tem que fazer à mão é ainda mais alto, mas isso é uma percepção, tipo no caso em Android. Pode acontecer, claro, que um projeto concreto em Android termine sendo mais difícil por alguma questão ali de um em iOS. Então, o segundo passo é compilar essa criação da API Definition, com o Struts Anonymous também, para poder produzir a DLL que a gente vai usar no caso de iOS. E depois consumir e deu. Tem um passo anterior no caso de que seja uma binding library em Swift. E no caso que seja, também poderia ser um Cocoa Pod, mas no caso de framework, a gente tem um passo original onde a gente tem que criar basicamente um ponto H em Objective-C relacionado à linguagem Swift dessa library. Mas é um caso também particular do mais geral. Então tem muito, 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 muito desse toque à mão. A ferramenta Sharp, que eu dizia, essa screenshot que eu peguei aqui é tirada da documentação oficial, e ali já importante. Essa ferramenta é para Xamarin Devs com conhecimento muito avançado em Objective-C, também em C e de muitas outras coisas mais. Então é realmente um processo bem, bem pesado, mas que, claro, é possível usar e ser usado. Então, o que eu vou fazer agora é criar o código e vou criar uma library relacionada, tem nos iOS samples lá do GitHub da Xamarin, a gente tem um exemplo de bindings, e eu vou pegar a library nativa que está ali. Ou seja, simular o mesmo processo do que está lá no GitHub. A library está para todas essas plataformas, ou seja, a ARM64, versão 7, 386 e x86, e a Universal que tem todas as anteriores. Então, a gente com algumas ferramentas pode ter cada uma delas em arquitetura, criar esta como a que contém as outras, e o que a gente vai fazer é justamente criar esse caso, esse cenário. Então vamos lá, vamos criar uma library agora para iOS. Esse nome para frente e a estrutura do binding library para o caso de iOS é diferente, mas simples também. Tem as referências como sempre, os packages como sempre, o assembly info como sempre. E aqui já aparece o API Definition e o Structs, que é no mesmo namespace, não é mais que um complemento do API Definition. E esse API Definition é o que a gente vai criar por meio do Objective Sharp, essa ferramenta que é a chave nesse processo. Então, para adicionar as libraries, eu vou aqui na Native References e vamos lá no Binding Sample, aqui. E vou pegar esse ponto A. Esse caso que eu vou ver é um muito típico com o ponto A. Se eu compilar agora, vai funcionar. Por quê? Porque não tem código. Ou seja, só tenho a library original, mas não tenho o código. O código que eu vou adicionar é aquele criado com essa ferramenta chamada Sharp. Que eu tenho por aqui. Vou fazer um clear ali. Onde aqui eu já tenho os parâmetros definidos, mas eu posso ser muito criativo com as opções. Basicamente aqui eu digo, uso a ferramenta Sharp, vou fazer bind, apontando ao SDK 13.7, no escopo atual, esse Native Project é esse escopo onde existe o binding sample, ou seja, onde existe o ponto A, não é?
Por que isso? Porque, claro, os pontos, a definição dessa library e também a implementação, ou, desculpa, os .ems também estão disponíveis aqui. Então, eu vou basicamente definir um mapeio entre Objective-C e C Sharp com essa ferramenta. Então, eu vou dizer, ok, nesse escopo, pega tudo o que seja .h, todos os .h. Então, escrevo lá e tem uma informação já na tela, que basicamente, opa, onde começamos? Por aqui em cima. Aqui, parsing three header files, e começa lá, e aí já mostrou alguns erros no caminho, e aqui me dá uma informação de terminou, escreveu um API definition CS, um structs.cs, e aqui já tem algumas pistas do que não funcionou. Em total tem 6 erros, que podem ser, e o processo aí cortado até não finalizado. Então, nesse folder, esse API definition foi que nesse momento foi criado, vou abrir lá no Visual Studio, e o processo daqui para frente vai ser pegar esse API definition, que é um mapeio das classes do .h, definido lá no .h, e vou adicionar aqui na minha classe de API definition. E aí sim, já vamos ter o seguinte passo de, ok, agora sim eu tenho o código, estou dizendo eu tenho essa library, e para essa library, a compilação vai ter que existir para essas classes que eu gerei aqui no em C Sharp. Já tem algumas annotations, todos os que acontecem com verify são aqueles que eu deveria verificar justamente porque ele não soube resolver. Ele disse, ok, explica aqui, eu não sei se é um método ou uma propriedade. Tem um problema ali. Eu vou, agora vou eliminar porque não é uma annotation suportada no compilador, é somente para o desenvolvedor mesmo. E vou tentar compilar. Não vai compilar. E como estamos curto de tempo, o que eu vou pegar é o projeto já tem 3 erros aqui. Ok, legal, não são tantos. Mas o que eu vou fazer, eu vou pegar, que eu tenho pinhado por aqui, o projeto que já tem isso solucionado, que está, acho que é esse daqui. O projeto que já tem solucionado esse caminho para entender as soluções que existem. Então, aqui está a live, a gente tinha chegado até aqui, o API Definition, com as mesmas classes que a gente estava vendo, ali o Speak, eu acho que estava finalmente assim, mas, sem dúvida, com muitas diferenças, ou seja, código desenvolvido, modificado, para poder fazer uma API. Em base a que esse código deveria ser modificado? Então, deveria ser modificado em base ao código original. Por isso a complexidade de ter que, no caso de iOS, entender, saber ler Objective-C. Essa é uma das complexidades importantes. Então, por exemplo, esse doTouch vai ser mapear com o doTouch no código. Então, eu tenho que conseguir entender que esse é um parâmetro que recebe, a definição que não tem um tipo de retorno, etc, etc, para poder chegar a esse mapeio. Pode ser que já no mapeio original do Sharp isso tenha sido solucionado, pode ser, mas muito possivelmente aconteça que não, e aí eu tenha que ir no código original para analisar. Depois, o structs é também esse mesmo file que se criou. Deixa eu ver se não... Até eu abri aqui em Visual Studio, mas é recomendado em Xcode para algumas referências e tal. Não existe aqui... Ah, não, aqui não está o... Deve estar no outro ponto H esse enum, esse mapeio, que é um enum bem básico mesmo. E depois, as outras, assim como em Android, eu podia adicionar código, eu também posso adicionar código. Claro, eu posso adicionar código aqui mesmo, né? No API Definition. Mas também posso adicionar nos extracts como partial classes, com o mesmo conceito que foi tão fortemente usado nesses anos em Xamarin, para, por exemplo, no projeto clássico, no Unique Approach, né, no nativo, digamos, poder usar, compartilhar o código. Uma das grandes estratégias legais é partial classes, partial methods, e claro, também a alma desses cenários de binding. Então, o que eu estou fazendo? Dessa classe, que existe em algum lugar, vamos procurar lá, o x,
XM Utilities, estou criando, que tem uma nota aqui. Ah, ok, mas isso é a nota clássica. Uma função subtract que pode até ser uma extensão do comportamento da library original e não ser uma solução. Ou seja, posso usar para isso também e é um cenário bem legal para poder estender funcionalidades. Então, essa sim deveria compilar, aqui está em cima funcionando, e a forma de usar ela em iOS é análoga à forma de usar ela, usar a Binding Library em Android, o que gera também é uma DLL, claro, que tem também a library original dentro dela, aqui está a referência. Então, por exemplo, vamos procurar no AppDelegate, não tem nada, mas no main.cs possivelmente. Ah, não tem nada de código, mas eu poderia aqui invocar código da library que eu estou compilando nesse momento. Então, o processo no caso de iOS é esse, que tem algumas semelhanças com o processo em Android, mas é bem diferente por definição. E o que tem em comum é que esse trabalho artesanal existe também, e parte do processo automatizado a gente faz com essa ferramenta que é Show, o Sharp, e que tem muitas opções de... tem sido avançada muito, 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 porque tem sido usada fortemente desde faz, eu acho, 5 anos que existe, ou por aí, ou quem sabe um pouco mais, tem sido usada fortemente, aí compilou fortemente para solucionar os problemas da equipe mesmo e deixar disponível o código de iOS, não reinventar a roda, para Xamarin iOS e a gente poder desenvolver em Xamarin. Então é uma ferramenta bem, bem evolucionada, mas tem as suas limitantes relacionadas à diferença, claro, de Objective-C, Swift e C Sharp. O caso disso tudo eu estou mostrando aqui, e, por exemplo, algo que acontece, que eu tenho no mesmo projeto Android, os Android Binding Libraries e as iOS Binding Libraries, e eu tenho, como eu dizia, né, no caso de iOS, por cada um das libraries eu tenho um projeto para poder ter essa independência, digamos. E basicamente, uma das dificuldades que eu tive ali com os frameworks, e que existe até o momento com os frameworks, é que a gente não tem uma forma built-in de poder adicionar eles. O exemplo que eu mostrei é com ponto A. Mas com os frameworks, concretamente, a gente tem que, à mão, dizer, ok, adiciona esse file, que é o ponto framework mesmo. O framework é uma forma de, nos últimos anos, tem se usado muito para disponibilizar libraries em iOS, e principalmente Swift. Então, é como a forma em que nos últimos tempos tem se usado. E é justamente isso, né? Um framework, ou seja, um contenedor de várias libraries, ou seja, já é um conjunto de código, digamos, que tem alguma relação conceitual, e que é por isso que está disponível. Então, cada um deles tem dentro várias libraries ou porções de código. Então, um pouco o desafio concreto desse caso de estudo vinha por aí. Tinha um umbrella framework, ou seja, eram 12 frameworks, também a questão da assinatura, e as dificuldades vinham por aí. Tinha que fazer um Sharp por cada framework, mas em cada framework por cada header. Eu ali fiz com todos os .h que tinha, mas é uma boa pista, uma boa approach, pegar cada header e fazer o Sharp por cada header. Aí pode acontecer que se um deles tem alguma referência compartilhada por outro, que nesse mapeio o Sharp tente duplicar, ou seja, por cada vez que eu executo em cada header, eu tenha código repetido. Porque a referência, por exemplo, uma referência usada nesse header, que seja compartilhada por mais de um, então, quando eu executar o Sharp, eu vou ter ela repetida, e no API Definition tem uma só. Nesse API Definition que eu estou fazendo, eu tenho só um arquivo. Então, eu tenho que fazer conviver isso, e aí tem desafios relacionados, mas, como sempre, é importante analisar e tentar entender, e se não...
no caso de AWS, principalmente, são muitas ferramentas. Então, claro, se não der para entender, tem que procurar quem possa para conseguir ajuda, e isso é bem importante. Nesse caso, também tinha um projeto de exemplo, e foi que estava em Swift, né? Mas serviu para tirar ali algumas pistas do que não estava funcionando, não estava documentado, porque não era preciso para Swift, mas para Xamarin sim, pelas diferenças dos gaps entre plataformas. Esse framework já teve 3 evoluções do API completo, e as complexidades ali foram bastante grandes. O API definition ficou com, em total, do SDK, foram 2.800 linhas de código. O Structs ficou com um tamanho de 600, e quase que cada uma dessas linhas de código tem que ser revisada e analisada para solucionar problemas concretos. Nesse caso, foi quase que uma a uma. Algumas partes, sim, foram solucionadas automaticamente, mas muitas à mão. Então, já resumindo, no final, o processo de bindings é um processo que pode, primeiro, ser complexo ou simples. Isso depende de muitas variáveis, da complexidade dos SDK, das libraries nativas, claro, e do que eu quero usar, mas também do approach que eu faço. Então, o objetivo é deixar essa informação para que seja de referência para o pessoal, e também gerar instâncias de colaborações relacionadas, porque é um processo onde um se sente meio sozinho ali na comunidade. Porque tem alguém, claro, que esteja no mesmo tempo fazendo, mas não é como, não sei, alguma outra, por exemplo, com Shapes. Hoje está todo mundo com Shapes porque é uma coisa nova e tal, então não é tão popular, não é tão um problema tão comum como outro. Então tem essas dificuldades. É um processo parte automatizada, mas muita parte artesanal. Tenho esse survey que eu deixo aqui para brindar informação para o pessoal da Microsoft, para poder ajudar a crescer e melhorar os bindings, quem sabe, porque seja um dos desafios atuais. É importante, claro, chegar até, ok, compilei o projeto, consegui, fiz os bindings, está compilando, mas é importante também consumir. Invocar ele com o projeto Android e iOS, depois que está funcionando, compilando, claro, para ver se em tempo de execução também funciona, porque as dependências vão ser um problema ali. As dependências que não eram dependências em tempo de compilação, mas são em tempo de execução, vão surgir ali. Então, é importante para isso. É importante também ter em conta como é o roadmap das libraries originais, para já do começo entender, ok, num mês eu vou ter que evolucionar, porque vai ter uma nova versão, ou quem sabe eu espero e faço já o binding dessa versão. E é importante também evoluir junto com o original, porque o original, quem sabe, está pagando dívida técnica, então eu quero também que a versão que eu tenha já esteja com essa dívida paga. Então é importante a evolução estar up to date, claro, não sempre na última, aí tem, né, a filosofia de fico numas atrás, duas ou três atrás, ou um atrás, ou na última, e depende de cada marca também, etc. Em Xamarin a gente já tem um pouco aí a pista de como fazer, mas em outros mundos pode ser diferente, então tem que analisar isso também. E o objetivo importante para poder estar up to date é resolver os gaps, não resolver o binding de novo. Eu já fiz, eu tenho que entender o que agora mudou para eu mudar essa parte, não todo. E isso é complexo também, tem que analisar e entender como é que eu posso ter uma boa ferramenta, documentar, claro, também, e ter boa estrutura e manter a estrutura. E claro, tem coisas que não dependem da gente. Se a equipe original muda algumas coisas, pode que sejam afetadas no nosso projeto também. Deixo as referências por aqui, e com isso eu dou os meus obrigados e escuto perguntas. Vou até deixar de compartilhar a tela, porque já estamos nos momentos finais. Cima, como a gente diz aqui, em cima do laço. Obrigado, antes que nada, obrigado pela ali o Verdun fazendo a... Tá dormindo, Verdun. Mas obrigado pela paciência, por estar o pessoal que ficou até o momento, e nada. Se tiver alguma pergunta. Legal. Então, pessoal, se tiver pergunta aí, a gente vai segurar um pouquinho.
O Diego aqui para responder, então podem postando aí. É, eu queria elogiar a parede do Oberdan aí, que tá bem legal. Eu fiquei na dúvida se era um background. Parece Penharol ali. Bem legal, cara. Parece Penharol ali. Eu tinha visto essa parede hoje. Tem o cinza, mas é marichineiro. Penharol, que lindo. Penharol, que nunca mais foi visto. O que, é que aconteceu com o Penharol? Que isso? Penharol já vai voltar. Em alguma Libertadores de uns 20 anos para frente, vai voltar. Penharol ganhou um campeonato brasileiro. O Criciúma. Essas... Criciúma é mais perto. Pessoal, lembrando que eu estou postando ali o link para o DevBR Women Conference, então quem puder fazer inscrição ali, quem quiser, tiver a fim de participar do evento, a grade de palestra bem bacana. Também postando o link lá do Blind Tech, que o Magu falou, e por último, quem ainda não respondeu, dá tempo a pesquisa de experiência com bindings. Cara, você me responde. O Renan ali bateu palminhas. Não vai levar 5 minutos para responder essa pesquisa, cara. Tá bem rapidinho, tá bem sucinta. Já tô vendo aqui, tem umas quantas respostas. Eu vou depois pelo Twitter deixar os resultados ali, a gente pode seguir analisando e evoluindo para entender onde é que a gente está. Sim, a gente vai compartilhando ali e vai enviando para a galera também, com certeza. Vamos esperar mais um pouquinho para ver se a galera tem mais alguma dúvida. Por exemplo, aqui eu lendo um pouco, uma das perguntas é qual foi a experiência mais sofrida com bindings. E uma, por exemplo, aqui é o tempo de compilação. É verdade, tempo de compilação é difícil porque, claro, a gente está já... Ou seja, o processo é um pouco mais lento de compilar depois de gerar os MCWs, ver se tem sentido e tal. Então, claro, os tempos de compilação são mais grandes de um desenvolvimento normal. Isso não é legal. Mas vamos fazer uma discussão aqui, então, enquanto a galera não tem pergunta, né? Sobre isso que tu estava falando, Diego. Dá para contornar, né? Porque a partir do momento que você tem o binding pronto, para o teu app que vai consumir, precisa ficar recompilando aquela dependência, né? Pode só referenciar ela diretamente. E eu falo isso por experiência mesmo, porque teve um projeto que eu trabalhei em que a gente deixou referência ao projeto de binding lá, né? Aí o build estava levando horrores, não me lembro, já faz algum tempo desse projeto. E quando a gente trocou para fazer as referências diretas, que daí tu não precisa recompilar nada, tu perde todos aqueles minutos, aliás, tu ganha todos aqueles minutos, né? Não precisar recompilar aquilo. Definitivamente, e as estratégias normais de ahorrar, não sei a palavra, mas de ganhar esse tempo que a gente tem, tanto em iOS e em Android. Eu lembro que ano passado, eu acho que foi, não lembro exatamente de quem foi a palestra, mas houve uma bem, bem legal no Summit, relacionada a conseguir ganhar tempos de compilação, evoluir ali, e vai por aí a chave, é verdade? É. Uhum. Ô, Berdan, no projeto que a gente trabalhou junto, tinha a binding lá, e não era mais lento, mas não era, e a gente fazia referência direta, mas não que o ambiente do cliente fosse muito bom, mas teve um outro projeto que sim, só o build das binding libraries levava 8 horas. Barbaridade. Já temos no Azure, né? Haja crédito. Haja cartão de crédito. Por sorte eu dava local, e exatamente esse era o problema. Assim, o ambiente não era mega caótico, né? Então, mas aí foi exatamente isso. Aí quando eles sentaram para realmente arrumar isso, cara, binding library não vai ser feita rebuild, né? A cada build do projeto caiu vertiginosamente o tempo de build. Claro. Não, aqui o pessoal falou ali que foi a palestra do Ione, né? Ah, do Ione. Então, acho que foi do Ione, é. De performance, sim, verdade. Pergunta ali, a pergunta do Andrew, ele respondeu as duas perguntas em uma só lá.
sobre binds, lá os problemas de utilizar vários binds libs no mesmo projeto. No mesmo binding library. Então, isso, problemas, ou seja, um problema pode ser esse, né? Eu tenho três, não sei, algumas jars e uma delas é modificada. Não é um problema exatamente, mas tem código ali que eu não precisaria atualizar ou relacionado às outras libraries que não foram modificadas. E como eu tenho tudo junto, o código vai ser compartilhado, então eu vou ter que atualizar essa library porque contém as outras. E isso pode ser um problema. Não é exatamente um problema, então pode ser incômodo ou gerar um pouco mais de trabalho, mas não é definitivamente um problema. A priori, ou seja, por definição, não haveria uma limitante, ou seja, um problema ali de ter várias libraries, sim, no caso de AR. Show. E aí o Fábio perguntou, esses processos de binding aumentam muito o tamanho do executável final em relação ao desempenho? Então, se aumentam o tamanho, vamos ver. Você vai ter o tamanho da library original e o tamanho do código que a gente teve que gerar já, seja automaticamente ou manualmente, para gerar essa library. Mas o tamanho do aplicativo, do executável final, vai ser o tamanho que ele tenha, mais essa DLL ou essas DLLs que eu estou gerando. Então, a resposta seria, depende realmente da... Ou seja, o relacionado à binding library é só o tamanho que tem essas DLLs que eu estou gerando. E sim, claro, elas vão ser mais grandes que os jar ou arrays originais ou frameworks ou .as em iOS. Vão ser mais grandes, então vão aumentar o espaço lá. Aí é importante também a mesma estratégia. Assim, eu não preciso todas as arquiteturas, não vou fazer um universal, uma gordinha que tem todas as libraries de cada arquitetura, só pego as que eu preciso, e aí, ou seja, estratégias gerais ali para também se aplicam. Então, e o desempenho, acho que desempenho é performance, não é, seria, não tem relação, não tem relação, ou seja, vai ser a mesma, ou seja, vai ser a que tenha o executável final. Claro, se eu tenho alguma questão ali relacionada, ou seja, se eu fiz uma solução que por alguma razão é pior performante que a library original, aí vou ter problemas, claro, mas é um pouco mais relacionado a isso, não seria um problema normal. Em qualquer caso, também, se eu vou usar em tempo de, por exemplo, eu falava das dependências, se eu vou usar uma library em tempo de execução, eu só preciso adicionar o ponto jar ou ponto ar no projeto de plataforma. Eu não preciso fazer o binding library, isso é importante. Ou seja, se é só uma dependência em tempo de execução, eu adiciono lá, porque já vai conseguir, vai precisar esse jar e vai usar diretamente ali o ART, vai, no caso de Android, vai falar direto, no caso de iOS também, eu vou poder usar isso. E também sempre olhar, se eu vou usar, eu acho, vou fazer o binding library desse projeto. Primeiro olhar se ele não está feito já. Quem sabe já esteja um Nuget Package que tem o mesmo que eu vou fazer. Isso é importante também sempre, né? Ou seja, não fazer, não ir por esse caminho, porque sim, senão só porque não existe outra alternativa. Show de bola. O Andrew agradeceu ali, falou obrigado pela resposta à pergunta. Show. Bom, eu acho que é isso por hoje, gente, completando 2 horas de live. Eu acho que se alguém... Barbaridade mesmo. Se alguém tava com dúvida sobre binds, eu acho que não deve ter ficado com muita dúvida, não, porque, cara, foi sensacional e o mais bacana de tudo, está gravado para posteridade, para consultas futuras. Então, muito obrigado, Diegão. Obrigado mesmo por estar aqui com a gente e eu espero que se apareça sempre. A gente fazer a nossa ponte aérea. Para mim, claro. Brasil, Uruguai. Sem dúvida, é um prazer para mim. E a última que eu deixo ali é, o que que acontece se um project manager pergunta, então, me diz aí, estima quanto vai levar o tempo de fazer um binding library? essa é difícil de responder. Mas eu deixo aí para seguir depois, pelo Twitter. Bota o dedo para... deixa eu fazer e eu te respondo. 5 anos.
Deixa eu começar a fazer aqui, eu te respondo. Quando eu terminar, eu te falo quanto tempo leva. Deixa eu fazer um spike aqui. Ou manda pro Magu. O Magu faz bind de lib aí em 4 horas, hein? Mix panel, passa pra ele, ó. Cara, 2 horas. Duas horinhas, mas, cara, é o primeiro caso que o Diego passou. É aquela que você roda o Object Sharp e tá pronto, né? Agora, será que tá desse jeito? Será que tá tão bacana assim? Então tem libs e libs. É. Aí vamos emendar a última pergunta aqui, ó. O Felipe Rodrigues perguntou: fazer um bind em Swift ou Objective-C é o mesmo processo ou tem um passo a mais? Lembro que antes do Swift 5 tinha que adicionar um Nuget. Perfeito, é verdade. A versão do Swift, aí a boa parte é que já existem não oficiais, eu acho, que para Swift 5 eu acho que não é oficial, mas sim o Nuget Pocket da comunidade, que já tem a tradução disponível, as diferenças do Swift 5 para as versões anteriores. A gente tem que adicionar ele também, é importante isso. É, isso entra como dependências. Tem que adicionar, que nem no caso do Kotlin lá, tem que adicionar no Swift. E depois, se é igual para Objective-C e Swift, a diferença principal é que Swift tem vindo agora em framework e Objective-C em ponto A. Aí é como uma diferença mais grande. Eu mostrei o exemplo do ponto A e o framework foi esse caso de estudo que a gente analisou sobre o final. Principalmente esse e adicionar esse pacote correto. Só complementando, Diego, mas já tem sim oficial e open source o Swift Binding Libraries da própria Microsoft e é para 5. A diferença é que, assim, eles não conseguem acompanhar na mesma velocidade das versões de Swift. Então, eu não sei qual é a versão atual, mas eu lembro que a última vez que eu tinha visto, acho que estava a versão oficial era 5.6 e a Swift Binding Libraries ainda estava na 5.5. Claro. Mas já tem suporte sim, e como é open source, né, aquele tipo de coisa que sempre dá para a comunidade contribuir também, então... É, e a mais usada, pelo menos a que eu tenho visto muito mais, é a Swift 3, ou seja, as libraries mais comuns estão em Swift 3, e aí também tem o pacote oficial. Show de bola. É. O Berdão postou os links ali, né, Berdão? Isso, eu postei o GitHub do maluco, esse maluco é brasileiro, deixa eu pegar o handle dele aqui, é Flash3001, é o cara que disponibiliza o Xamarin.Swift, que eu acho que era isso que o Diego tava comentando, né? Você precisava adicionar. Inclusive, tem uma historinha legal, vou tentar falar rapidinho aqui, que ano passado, num dos trabalhos, um dos projetos que a gente estava fazendo lá na empresa, a gente teve um problema com esse Xamarin Swift. Não um problema, que quando chega na iTunes Connect, você tinha que arrancar na mão. E isso é um trampo, assim, horrível. E daí teve um colega nosso, inclusive membro honorário aqui do Monkey Knights, né, o Dorta, que falou com esse maluco brasileiro para ele editar os scripts lá para poder suportar. E hoje você só adiciona o pacote, não precisa fazer mais nada nos builds, eles estão removendo para a galera. Então, isso é um ponto bastante positivo. Quem começar a brincar com binding para Swift hoje não vai passar. Olha, é um perrengue que vocês não iam querer ter. E o outro link que eu mandei foi do que o Magu estava falando, acho que é a mesma coisa, o Magu me corrige se estiver errado, o blog da Microsoft, que saiu em fevereiro desse ano sobre as atualizações para o binding de Swift Libraries, lá no Xamarin mesmo. Sim, é que tem um repositório, tem um repositório dentro do projeto do Xamarin, isso mesmo. Mas é daquele, se eu não me engano, esse post é referente a esse que o Magu estava falando. É, parabéns pro Lucas Teixeira, é o nome do maluco lá. É, tem usado esse pocket. Sim. Acho que ele é de Goiás, trabalhava na Fish Angler, que é outra empresa que faz Xamarin. É, ele só tem um aplicativo chamado Fish Angler. Para pescadores, não é? Isso é uma rede social bem grande de pescadores. Assim. A história do app é bem legal. Uma feature legal para o aplicativo de pescador é Stories, né? Nossa, na timeline, acho que já está na hora da gente encerrar. Pessoal, também aproveitando, postei ali uma pergunta que o Jesus traduziu lá para o Shane sobre o Shell, sobre métodos
acho que é legal quem tiver interesse aí, dá uma lida lá e responde, porque ele vai passar o feedback direto para o time lá, pode responder em português mesmo, que ele depois traduz lá. É bem legal. E, gente, mais uma vez, brigadão, Diego. É, brigadão, Maguzão, Oberdan. Obrigado aí todo mundo que tá no chat até agora aqui com a gente, acompanhando ao vivo. E obrigado para você depois aí que vai assistir a gravação, vai deixar o likezão aí e vai se inscrever no canal, né? Lembrando que, não posso esquecer, semana que vem a live já está marcada. Então, na mesma quarta-feira, às 8, a gente tem o Ricardo Prestes palestrando sobre como você pode agilizar a criação de aplicativos utilizando templates. Acho que vai ser bem interessante aí para quem trabalha com bastante aplicativos, assim, então pode facilitar muito a vida. Show, ó, o Giovanni falando ali que o Diego é fera, valeu. Show de bola. É isso aí, pessoal. Algum recadinho, Magu? Cara, nenhum recado, só não se esqueçam de dar like no vídeo para que isso chegue a mais gente, se inscreve no canal, dá um peteleco ali no balango-dango do sininho das notificações para que você saiba quando a gente vai entrar online novamente e, se puder, fique em casa. Isso aí. Eu estou postando novamente os links lá que a gente divulgou durante a live, então quem puder já se inscreve no canal da BlindTech, dá uma olhada lá na inscrição pro DevBR Women e também já responde a pesquisa do Diego se você não respondeu. E a última cobrança do dia é a seguinte, não tem cobrança porque a gente tem 25 likes, a gente tem mais likes do que pessoas assistindo a live, isso é muito legal. Valeu, pessoal, brigadão. Vamos lá, até a próxima. Falou, gente, boa noite.